Mulher bonita que não fica em casa, tá na rua mandando brasa. Mulher bonita que não fica em casa, tá na rua mandando brasa. A rua pra ela é uma passarela, o seu desfile é de janeiro a janeiro, mandando brasa. De janeiro a janeiro, mandando brasa o ano inteiro.